No Nordeste Mineiro, a Polícia Militar Rodoviária faz um alerta aos motoristas que trafegam pelas rodovias da região. O comunicado é necessário porque caminhões estacionados nesses espaços ameaçam a segurança do trânsito. Uai, mas estacionado no meio da pista, gente? Ah, aí é complicado, né? Deixa eu chamar o Fantoni Pesso pra ele contar sobre isso. Uai, Fantoni, aí a polícia tá coberta de razão, porque a prioridade aí é a segurança, né, Fantoni? É, Nicomedes, e aí a gente vê a situação de risco. De dia com sol quente, igual nós temos aí essa carreta que está estacionada. Volta a imagem aí, por favor, Jairão. Aquela carreta de dia com sol quente aí na MG-217, dá até para você... É essa aí, olha para você ver. Mas e à noite? Olha essa imagem à noite. Parece aí que ela está até na contramão. Aí no caso deixou a prancha estacionada à noite. Está ali ligado o alerta. Mas esses veículos estacionados, abandonados, né, na beira da estrada, durante o dia dá até para você, com um pouquinho de jeito, tentar escapar de um acidente. Mas à noite a situação complica muito. Então, por conta desses problemas contínuos, o Comando da Polícia Militar Rodoviária emitiu esse comunicado, tô divulgando essas imagens, que inclusive uma delas foi feita na MG-217, e um outro alerta, Nicomedes. Recentemente, desde o início do mês, já está em vigor as novas regras do Código de Trânsito Brasileiro, que numa das modificações é que se você abandonar um veículo num local e não prestar a devida atenção, você pode ter o veículo removido e em 60 dias ele pode ser até leiloado. Eu e o repórter cinematográfico Vitor Cui fizemos uma matéria a respeito disso, então os motoristas devem prestar atenção. Se houver uma situação de acidente, sinalize, informe a polícia.